never gonna slow me down, cause I feel alive now. Nessa parte, gente, o vídeo cortou e não deu pra mostrar que eu comprei a Tonight or Never. Então, eu comprei a skin e o CCS. Então, o vídeo não mostrou porque foi cortado sem querer. Então, eu espero que eu vou trazer gameplays pra vocês.